violência no meio da rua também, em Governador Valadares. É pra todo lado. É. Um homem de 30 anos e um rapaz de 18 foram baleados no bairro Jardim IP. Quem chega ao vivo pra contar isso pra gente é o repórter Ivan Duarte, com as informações completas dessa dupla tentativa de homicídio. Você vai falar sobre isso, Ivan, por favor. Bom dia, amigo. Oi, Nico. Bom dia para você. Bom dia a todos que estão conosco aqui no Balanço Geral. Esta tentativa de homicídio aconteceu na rua Oiticica. Um dos homens de 18 anos foi baleado no braço direito, o outro no abdômen e também sofreu escoriações pela perna. Esta vítima mais velha contou para os policiais que ele e o outro conversavam normalmente na porta de casa quando os tiros começaram. Esta vítima também relatou aos militares que passou um suspeito, que é menor de idade, de 16 anos, e disse, abre aspas, sumam daqui, não quero vocês dois nesta área, fecha aspas. Daí em diante, os três tiros foram disparados. A polícia militar procurou a mãe deste adolescente. Ela informou que o filho anda rebelde, foi a palavra que usou para definir a situação, e disse também que ele não está frequentando a escola. A gente sabe que estamos em período de férias, mas que anteriormente ele não estava indo às aulas. A mulher disse também que o filho sofre de esquizofrenia e também bipolaridade. Ao final da apuração do fato, Nicomedes, os policiais militares foram até o hospital municipal e as vítimas fizeram o reconhecimento do suspeito por meio de fotos que foram apresentadas pelos agentes da polícia. Embora eles ainda tenham, né, já identificado este suspeito, ele não foi localizado. A mãe dele também não soube informar o endereço em que está o suspeito, porque ela não está residindo com ele no momento. São essas as informações, Nicomedes. Muito bem explicado aí. Obrigado, Ivan.